Antes de mais nada, boa noite. E eu queria dizer que Patati Patatá é a puta que te pariu. Eu começo assim. Eu gostei da apelido de Patati Patatá. Patati Patatá, pô, os caras pegam pesado, pô. E aí, boa noite, man. Tudo bom? Boa noite aí, saudades. Emagreci. Foi gay, você começou saudades, você foi gay. Pô, parceiro, nunca mais te vi aí, irmão. Senti sua falta. Mas hoje nós temos uma grande revelação aqui, ó. Ah. Compartilha essa live, que aqui está o teste de DNA. E hoje nós vamos descobrir quem é o pai da filha de Cássius. E outra coisa, hoje a gente vai anunciar logo aqui. 6 de maio, show em São Paulo, no Bixiga Comedy Club. Gênio siamês stand-up comedy. Só falta passagem, né? Só falta... Exato. Aí que tá. Hoje os pedintes do riso, que somos nós, vamos pedir dinheiro para você contribuir. Hoje, tá dando um ecozinho, né? Tá saindo eco na gravação aí? Ou tá de boa? Oi? Tá aí dentro da bolsa. Acho que no bolso pequeno. Tá não na live, não? Não tá saindo. É só baixar, Tom, o do USB, o áudio do USB que tem aí. Pronto, aí. Foi? Um, fechado. Dois, ei. Agora tá só nossa voz mesmo. Boa, valeu, Tom. Abner tá parecendo o boneco da Pixar. Da o quê? Da Pixar, que ele fica pulando assim. Rapaz, muito... Quem foi esse? Gui Lima, sempre o Gui Lima, filha da puta. Ele é um fã ruim, ele disse que tava boa a live sem você. Falou aí, que é uma espécie de fã. E eu, que Gui Lima é meu inimigo, não é meu fã não, pô. É. Ele tem uma rivalidade. Tava aqui, Raiz, ele fez as perguntas e falou que ela tava parecendo cupcake. Ei, falar em fã, o garoto mandou mensagem esses dias no Instagram... pedindo pra eu botar no show piada sobre a doença dele. Ele tá internado com uma bactéria no cérebro e HIV. HIV? Rapaz. Mandou uma foto lá tomando soro, eu fiquei... Foi mesmo, velho. Fiquei feliz, né, pela parte que me toca. É a parte que toca ele, né? Mas vou tentar. HIV e câncer no cérebro, né? Que é uma piada, né? É isso aí. Eu já me identifico, né? Eu já me identifico. Eu posso fazer por experiência própria. Isso. Eu vou dizer uma coisa pra você. Felipe Alves mandou, cadê as morenas? Ousadia, viu? Você vai tomar no seu cu, hein? Ousadia. Teve um cara que comentou como foi o nome do cara? Eu não sei o nome dele, mas ele comentou na foto que eu postei no Instagram. Quanto tá a hora? Quanto tá a hora? Deixa eu ver o nome dele que eu vou responder. Ofendeu a honra da minha mulher? Só quem foi é um errado da minha mulher sou eu. Foi Alexandre Dedex. Alexandre Dedex. A hora, não sei quanto é que tá, mas a sua mãe tá em promoção. Sua mãe, sua avó, sua bisavó, rapariga véia, tá lá. Tem um cabaré da família de Dedex, chama Jurassic Park. Só Kenga pré-histórica que tá lá. Aquelas rapariga. Respeite minha mulher, seu corno. Ela desmonetizou já. Ela desmonetizou. Respeita a mulher do cara que ela é uma Kenga nova. Aí dentro. Não, quem é da nova geração. Uhum. Não, a dele tem vários pra ofender. Tem a mãe também. Tem a Kenga Véia que tá imortalizada aqui, ó, no pescoço dele, ó. A Mona Lisa da favela. É. Fala nisso, Bob Douglas mandou aqui, ó. A Abner tá precisando de dinheiro pra comprar outro boné, né? Só tem esse. Tô mesmo. Pode mandar. Oi? Não, tem outro verde também. Só que eu não uso o outro, 9, 8, porque 4, o outro não tem entradas diárias aqui, ó, 74, pra ajudar a minha calvície. Isso. A gente começou com a energia baixa. Vamos começar de novo, velho? Vamos. Vamos lá. Vamos? Boa noite, todo mundo que tá chegando na live agora. Começa agora a live do Caverna do Ogro Podcast. Pra salvar a comédia brasileira, eu, Cássius Ogro e Abner Dantas. Uhul, estou animado! Bota a sonoplastia aí, Tom. Fica ligado aí, por favor, pra botar a sonoplastia. Ó, tem a do ratinho aí, tem a do ratinho, que hoje teremos um teste de DNA aqui, hein? O atraso foi porque estávamos esperando o resultado pra sabermos quem é o pai da filha de Cássius. Rapaz, quem é o pai da filha de Cássius? Você vai descobrir hoje. Sou seu pai, né, amor? Quem foi... Eu que sou seu pai. Quem foi que fez a filha dele enquanto ele estava em São Paulo? Nada, foi eu. Ele descobriu essa gravidez em São Paulo. Não, e vem cá, o cara bota o negócio e engravida na hora, tocou, foi a McDonald's, Mas você passou 3 meses em São Paulo. Sim, foi o tempo dela engravidar, não foi não? Não, ela eu deixei a semente antes, meio que meu espermatozoide é muito devagar, ele tava lá de baiano, né, chegou lá devagarzinho, e que eu tava lá e chegou no momento certo, sem pressa, meu espermatozoide não tem pressa não. Cecília, quer saber quem é seu pai, Cecília? Meu espermatozoide é devagar, qualquer dia você tem um irmão aí de sua mãe. Boa. A Rebeca não gostou que eu falei que eu comi a mãe de Abner, não. Você tá com ciúme daquela mulher, velho? Respeite minha mãe, velho. A mãe de Abner é bonita? A sua mãe é feia, sua mãe. Sai da minha mãe, é muito mais bonita que a sua, irmão. Tá doido, hein? Sou muito... Rebeca, minha mãe não é mais bonita que a mãe dele? É não. Como é... A mãe dele é feia, as duas irmãs é feia. Tu é da tua família. Tia Boba, tua família é todo mundo feio, velho. A sua é linda, você é linda, a sua é linda, né? Seu pai com aquela pastor Minecraft, com aquela cabeça quadrada. Bota a foto aí. Tua mãe vesga. Vou mandar a foto do pastor Minecraft pra botar aí. Eu vou divulgar o Instagram da sua igreja. Oxa, rapaz. Ó, eu vou divulgar o Instagram da sua igreja. Deixa eu... Tô ouvindo aqui pra... Vai se mostrar a foto do meu pai, eu vou lhe mostrar que eu sei o Instagram da sua igreja. É foda, né? Mas se puder anunciar lá na live e tal. O que foi? Que amanhã vai liberar o link. Amanhã vai liberar. Ó, o cara da Paraíba falou que... Não, o cara de São Paulo falou que amanhã vai liberar. Mas foi mal, velho. Ele que realmente não tá lá. E aí, Rebeca? Conhece essa igreja aqui? Conhece essa igreja aqui? Não, conhece véio, essa igreja não, você véio. Conhece essa igreja? Não, a igreja não, porra. Tem... Okay, manda $10. Seu microfone tá desligado, não, Rebeca? Meu Deus do céu. Tá mesmo, voltei. $10, Dan. Gui Lima parece a Pepe e a Neném. Não, fala agora, de novo. Agora, vai. Não vou mais com animação, não. Vai, de novo. E temos o superchat com ele, Dan. Quem é que manda $10? Dan. Quem é que manda em dólar? Quem é que manda em dólar? Gui Lima parece a Pepe e a Neném, uma pessoa só. Tipo fusão do Dragon Ball. Verdade, Gui Lima parece uma lésbica mesmo. Gui Lima tem... E ele é gago. Ele é gago mesmo ou foi só nervosismo? É, não sei, né? Eu acho que ele é gago. Ele disse que ele é gago. E ele escreveu design com... G-N-G-N-E no final. Guilherme, não tente o inglês não, você não fala português, irmão. Fica aí na linguagem rupestre, faz um desenho. É isso, Guilherme, tá errada a forma que você escreveu, eu sabia. É. É. E aí, cara, hoje a live é importante com as nossas mulheres. Primeira coisa, vamos pontuar o que vai ser importante na live hoje. Seguinte, precisamos comprar a passagem para São Paulo. Hoje vamos comprar uma passagem ao vivivo se a gente arrecadar pelo menos uns $500. 500 conto eu revelo o nome da filha de Cássio. Pronto, vamos botar o nome da filha. O nome do pai da filha de Cássio. Hoje a gente vai revelar, isso aí é idiotice, isso é besteira. Minha filha sou eu. Vai revelar filha. Quem é o pai da sua filha. É. Só no final da live, só se a gente bater a meta de R$500. A meta de R$500 pra gente comprar uma passagem, se tiver ainda 400 conto a passagem de Recife, viu? Que eu tava olhando o preço. Esse ainda tem que ir pra Recife. Recife, é. Depois aí também vai um passo de cara. A passagem de... Hoje, a pretensão é comprar uma passagem hoje e na outra live comprar outra passagem e a gente pagar da volta também, né? Que pode ser essa irmoléu também. Pagar da volta não. O show pagar a volta. Sim. Vá no show dia 6 de maio no Bixiga Comedy. Bixiga Comedy, 6 de maio. Você é de São Paulo, eu e Abner estaremos aí. Vamos começar agora com as piadas. Só cabe 70 pessoas ou 30 gordos. Superchat, Geraldo A. Strambi, R$1,90. E falou nada? Não. E foi R$1,90, não foi nem dólares. Dólares, reais. É. Meu ignora. Deus. 190, número em caso de emergência. Da polícia, que te ameaçar, hein? Suicídio? É. Qual quem vai querer se suicidar quando descobrir o nome do pai da filha dele? Tem o disque suicídio, né? O número? Tem. Eu já liguei uma vez. Né? Já ligou? Pô, só cara. Não cheguei a conversar com ninguém, mas eu já liguei. O cara... Por causa de Gaia, né? O homem só pensa em se matar por causa de Gaia. Você pensou em se matar por causa de... Muito bom, muito bom. É um motivo realmente importante o cara se matar. Por causa de Gaia. Pô, cara. Deve ser tanto corno que os caras escutam lá na linha telefônica do disque suicídio. Meu Deus, eu não aguento corno não, mandar lá o cara se matar. Falei, não, irmão, tô cansado aqui, tô trabalhando. Liga mais aqui. Corno por disque suicídio do que pra rádio pedindo sertanejo. Os cornos que sobrevivem montam dupla. Os que morrem... E a gente aqui em dupla. Não, pera aí. Os cornos de sertanejo. Os cornos de sertanejo. Hoje foi um dia... pesado, né? Por quê? O negócio lá da professora, não vou fazer piada sobre isso, que eu não superei ainda não. O cara matou a professora de 71 anos, velho. Eu descobri quase agora. Foi. Não vou fazer isso. Já tenho escutado falar em matar a aula. Pera aí. Pera aí, porra. Não quero rir disso, não. Eu tô triste com isso, porra. Eu tô triste de verdade, velho. O garotão foi longe demais aí. Porra, pior que ele matou mais de uma aula, né, irmão? Matou o ano todinho, o ano letivo. Pera aí, pô. Matou uma disciplina, né, velho? Ô, meu Deus, eu quero fazer piada disso não. Tô triste de... Olha, do fundo do meu coração, apesar das... Pra ver como o comediante é meio psicopata. Eu tô triste com essa notícia, ainda assim eu tô... Você fez o punchline, fez a piada, eu fui colocando mais ali, ó. É foda, velho. É automático, sai. Ai, que Deus abençoe. Pena dos pagodeiros você não teve, né? Não, dos pagodeiros não tenho pena, que eles fazem música, a professora não faz esse mal. Não tive como vir falar disso aqui da semana passada, mas por incrível que pareça, depois que os sambistas começaram a me ameaçar, minha vida começou a dar tudo errado. Foi mesmo? Cortaram energia, cortaram água, Quebrei a tela do celular, foi tudo acontecendo. Acho que tá funcionando aí, né? Os orixás contra você aí, ó. Tá vendo? Ele não, não tá fiel. Mande o Instagram da Maker, pra sua vida não vai piorar. Agora eu me interessei pelo samba depois disso. Me interessei. Tem vários instrumentos pra formar uma roda de samba, né? Uhum. E eu queria montar uma roda de samba inclusiva. Uma roda de samba só com minoria. Tocando cada instrumento. Tipo o reco-reco. O cara toca assim o reco-reco. Sim. Parece que tá ralando uma cenoura. Uma feminista pra tocar reco-reco. Boa. Boa dica. Boa dica. Deixa eu ver. Nos instrumentos de cordas. Suicidas. Boa. Pra tocar o surdo. Eu entendi. Hoje tô. Mas foi boa. Pra tocar o surdo, vou precisar de alguém com experiência, né? É. Pra tocar o surdo é alguém que tem que ser com experiência. Um padre? E a criança? Eu pensei a mesma coisa. Eu ia falar, pra tocar a criança tem que ser um padre. Uma roda de samba inclusiva. É, boa. Vou lançar essa ideia. E o nome do grupo você tem? Não. Tem alguma ideia? Não, tem o nome de um grupo de axé, né? Como é? É o Tchê, uma banda de axé de esquerda. Pau que nasce torto, volta na direita, pega... Eu esqueci o resto, pô, tinha uma piada na cabeça, é muito velho, eu esqueci. Foi gostei mal, dessa, gostei dessa. 100 espectadores simultâneos! 100 espectadores! Tchau! Boa, Tom! Você entendeu, né? Você entendeu, hoje teremos um teste de DNA ao vivo, uma revelação. Cássius vai finalmente saber quem é o pai da filha dele. Rebeca, você tem alguma coisa pra falar? Você quer confessar alguma coisa antes que eu revele? Ele é o pai, sério. Você é o pai, amor, sério. Eu nunca tive dúvida. Ela continua insistindo nessa mentira. Até Cecília quer saber quem é. Não. Eu sou o pai da minha filha. Ele acha que é o pai. Como eu sou amigo dele, eu tenho que revelar isso pra ele. Eu criei minha filha. Fui lá na Mutari Barbershop. Peguei um fio de cabelo de Cássius. E fiz esse teste. Que fiz macumba, Rebeca. Fiz esse teste de DNA. O Gui Lima comentou: Rebeca é igual a Marina Silva. Aí, Rebeca? Rebeca é igual a Marina Silva? Não sei, não entendi. Gui Lima, você nunca vai pegar uma mulher do nível de Rebeca. Não rebaixe Rebeca, não, que você é feio. Eu também sou, mas eu tô sem sorte, pelo menos. Ele pode conseguir pegar uma mulher do nível de Rebeca. Pagando, né? Só, mas Rebeca foi de graça. Rebeca foi de graça comigo. Pra pegar uma mulher igual a Rebeca é pagando. Não, do nível de beleza. Não, eu falei errado, me compliquei. Me compliquei agora. Não, amor. Não. Ai. Não, Rebeca não. Às vezes que eu peguei foi Kinga, assim. Mas Rebeca não é não. Rebeca não foi direita. Rebeca vai ser quando ela virar ex, né? Irmão, uma vez eu saí com a mulher, quando eu era solteiro. Uma mulher só vira puta quando o cara larga. O cara só chama mulher de puta quando larga. Antes não. Eu saí com uma mulher trans. Uma mulher, né? Saí com uma mulher bonita, tal, não sei o quê. Depois que eu paguei o jantar, ela falou que era trans. Eu fiquei revoltado. Fiquei revoltado porque no passado ela foi homem e ainda assim ela deixou eu pagar a conta. A rapariga de dividir comigo, o brother de dividir a coisa. Não, eu tive que comer. Povo, tu falou disso, eu lembrei que a minha vista tá péssima, velho. Tô enxergando quase nada, mesmo. Por quê? Eu tô até sendo prejudicado por isso. Eu paquerei uma trans esses dias. Paquerou uma trans? Sim. Porque o problema foi na vista. Foi na vista. Não chegou o gogó. Ai. Falar de trans e falar de gogó é complicado, né? É. Pô, cara. Falar nisso, onde foi Tom que teve a lei? Na Uganda. Na Uganda. Que estão querendo aprovar uma lei de pena de mortes para homossexuais. Eita. Já foi aprovado? Já sabe pra onde você não vai viajar. Lá é proibido ser gay. E tem algum país que agora... é liberado? O cara dando discurso, ele falou que os homossexuais são uma ameaça para o futuro. E aí tem que acabar com os homossexuais. A melhor forma de acabar com os homossexuais é permitindo. Eles não vão reproduzir. Deixa que por eles só uma hora acaba. Uma hora vai acabar, né? Hoje tem menos homossexuais do que quando começaram no mundo, né? Provavelmente. No mundo tinha, sei lá, 1 milhão, hoje tem 1.000. Né? Metade deles estão na Tilibins. Metade da... E a outra metade na torcida do Vitória. Aí dentro. É da do São Paulo. É, exato. Qual Qual é o superchat, Rebeca? Superchat, Caio Penha, 5,50. Todo filho de um torcedor do vice tem um pai tricolor. BBMP. Bora Bahia. Não, é BBMP. Esqueci, né? Fazer alguma... Bora Bahia, né? É do Bahia, é da torcida do Bahia. É mano de viado aí. Bora Bahia, minha. É isso? É isso. Bora desse povo. É o que, é o que? Bora Bahia. É bora Bahia, minha porra. Para! Você sabe o que vai ter daqui pro final da live? Para! Vamos finalmente descobrir quem deu vida a essa criança. Deus. Além de Rebeca. Deus, a conversa é essa. Tem algum palpite de quem seja o pai? Sim, Deus. Além de eu de mim, sou Deus. Alguém tem palpite de pai? Rebeca tá amamentando. Rebeca bota os peitos pra fora assim, na rua. Mas é normal, amamentar, né? É, né? Não, não. Quem deveria se incomodar era o pai da criança. Estão falando de você? Aqui estão falando de você aí. Não, você é uma anja. Você é uma mulher honesta, direita. Você é uma anja. É. A minha mulher... Ó, mandem perguntas por Pix. Sim, deixa eu olhar. Sim, vamos levantar o dinheiro da passagem hoje. Sim, mesmo. A notícia de Uganda. Você tem mais alguma coisa a falar? Não sei. Ah, tá. Eu tava pensando. Tu acha que qual... Não sei se essa é a melhor frase pra se usar, né? Mas vai, no corte fica legal. Tu acha que qual o problema que faz a pessoa virar gay? Um pai ausente, um pai presente? Não sei, cara. Eu acho que um pai presente faz você virar gay. Por quê? Porque no relacionamento você sempre busca o que faltou do seu pai e da sua mãe. E o pai ausente? Ah, você acha que o cara vira gay pra buscar um pai? É, pra não, buscar a imagem do pai que criou ele bem. Pô, mas não fez muito sentido não, rapaziada. É. Tá, hoje parece que eu tô de óculos, parece que eu tô sobre drogas também, parece que você tá sobre drogas. Aí tá meio lento. É a falta de drogas, né? Tá repreendido. Eu sou crente, sou cristão. Pessoal, mandem pix pra eu comprar drogas. Boa. Uganda proibiu. Eu queria dizer, cara, que vai dar muita polêmica, porque no movimento LGBT só cresce, né? Só que era... Tanto em força quanto a sigla, porque antigamente era GLS, 3 letras. Depois aumentou para LGBTQ, 5 letras. Depois LGBTQIA+, 7 letras e um símbolo. Agora, eu já esqueci. Agora... Quer que eu termine essa eu conheço. Termina essa piada aí que você conhece, já contei muito. Embora eles sejam mais conhecidos pelas siglas de 5 letras. VIADO. VIADO, porra. Essa aí você nunca ouviu, hein? Você leu meu pensamento. Eu me perdi com a tua piada. Essa é nova. Porra, tenho que lembrar mais piada pra contar. O Cássius não pode entrar nos países que é proibido ser broxa. Qual país é proibido? Não existe lei contra ser broxa, não, irmão. E eu não sou Rebeca, eu sou broxa? Existe sim. Sabe qual é o país que é proibido? Cássius não é broxa, sabe qual é o país que é proibido ser broxa? Qual? Países Baixos. Foi engraçado. Sabe qual é o país que é proibido ser bichas? Não tem piada. Uganda. A gente falou de Uganda aqui. Informação. Tá vendo que eu surpreendo? Quando você acha que vem piada, vem informação. Uma caixinha de surpresas, é. Pô, vai, quer dizer que... Mas é bom, acho certo, porque é na África. Eu acho certo. E é feio o cara ser gay e negro. Não combina com a gente, não. A gente é... Tá ligado? O cara tem que ser gay branco, gay ruivo. Combina muito gay ruivo. É feio o cara ser negro e gay, disse Fred Nicásio. Os caras, sabe qual é o apelido daquele bicho? Carol com queixo. É muito engraçado, cara. Aquele cara é muito gay, ele parece o Johnny Bravo, o negro gay. Você queria fazer dread igual a ele, de franjinho? Não, com aquela... Eu lembro disso. E você quer fazer aquela harmonização facial, que é a coisa mais gay do mundo. Quero. E apareceu um cara querendo... Uma mulher querendo fazer parceria de Botox. Pô, vai, irmão. Vai ficar muito gay, mas vai ser bom. Vou rir muito. Não. Tá doido. Ficar com a cara toda esticada. Ué. Mandaram... Opa! Tem Pix. O pessoal tá reclamando que ninguém tá lendo. Estão chamando mal educado, porque mandaram um Pix pra Abner comprar outro boné. E ninguém tá lendo. Mal educado. Vamos ver, vamos lá, rapaziada. Eduardo Costa Cordeiro, R$11. Boa, Eduardo. Força pra vocês. Vou enviar no superchat para o cara que imita o de Lopes, porque senão o cara que imita o Tiago Ventura vai gastar com droga. Ah, toma... Ô, velho, você tá ofendendo a gente. Hoje tinha dinheiro na conta já. Você imitou outros 400 comentários. Opa aí, não. Um pix de 37... Não, isso eu recebi do Banco Itaú. Um pix de R$10. Carlos Douglas Rocha, para ajudar a comprar o boné. Beleza, Carlos Douglas, mas não vai dar não, hein? Já o frete, a favor. Exato. Denilson de Góis Nascimento mandou só R$1. Ele não falou nada. Obrigado, Denilson. Esses foram os pix que estavam fazendo caixão? Pô, só... É... Vai tomar no cu. É, vamos tá demais. Tem que ir pra Uganda essas porra. Hã? É, final de mês, sempre essa, desculpa. Quando é no começo do mês é porque é começo do mês. Quando é no final é porque é final. É porque é final. Nunca... Quando é no meio, eu não venho. Aí tem parceria de lanche. Pô, velho, teve muita coisa. Tinha um gordo aqui, eles viram logo a oportunidade de fazer lanche. O outro chama lanche, gordo. Pega a coca pra mim, por favor. Falando em coca, essa semana também tivemos vários casos de escravidão, né? Não sei o que é que isso tem a ver com a coca. Mas teve uma tenente que foi presa por acusada de trabalho escravo. Teve as vinícolas... Teve o Lollapalooza também, ou seja, é uma péssima hora para se candidatar a cotas. Rapaz, Lollapalooza, aquela festa... É, né, velho? Ah, você esperava o quê do Lollapalooza? Que tratassem bem os funcionários? É, o Lollapalooza só tem jovens de esquerda, gays, depressivos. Rapaz, quer dizer que os caras eram escravos para montar aquela festa, mas é pior, eles trabalhavam... Qual era a punição que eles tinham que fazer? Não era bem punição. Eles tinham que ficar, acho que eram 3 ou 4 dias, protegendo as bebidas da festa. Então eles dormiam lá mesmo no chão, em cima de papelão, não podia ir pra casa, aí não tinha produtos de higiene, não tinha nada, eles ficaram lá. Meu Deus, ainda isso era escravidão. E ainda tem que ouvir banda de indie rock, é muito sofrimento. Ainda tem que escutar Billie Eilish. Misericórdia. Coldplay não tocou no Lollapalooza não, né? Oi? Coldplay não tocou no Lollapalooza não, né? Não, tocou em todos os lugares, menos no Lollapalooza. Lollapalooza, que merda, hein? Que isso fez, eu não conheço muito bem não, Coldplay não, velho. Nunca chegou a mim, não. Já pensou um tipo Clayton Rasta no Lollapalooza? Ia ser bom demais, velho. Clayton Rasta. Olha a pedra! Esse bicho tá desconsiderando o nego. E a galera desconsiderou o nego mesmo. Tem até escravo lá. Gostei dessa. Não, essa foi fraca. Não, essa foi boa, minha risada que foi fraca. Que horas são agora? 9h14, tá na hora de chamar. Hoje tá no início. Vamos chamar as convidadas, hein? Vamos insistir mais um pouquinho, rapaziada. Vamos ler o chat agora. Vamos lá, hoje tá difícil as piadas aqui. Hein? Eu conto a piada. Oi? Fiz piada, rapaziada, ó. Vá, manda aí. Acho que o primeiro exemplo de feminista que eu tive contato foram as indígenas. Porque elas andavam com os peitos pra fora. São empoderadas. Sim. Ai, porra. Estragou minha piada. Eu acho que o melhor exemplo de... O primeiro exemplo de feminista que eu tive contato foram as índias. Porque elas andavam com os peitos de fora, empoderada. Não tem o hábito de se depilar. Eu conheci até uma tribo que o nome era Tribo Yanacê, em homenagem aos filhos da feminista. Eu até falei sobre isso porque pro cara ser comediante, pô, o cara tem que deixar a criança interior dentro de si. Por isso que não tem feminista comediante. Não deixa a criança falar. Falando em criança, em gravidez. Cadê o para? No final da live, atingindo a meta de R$500, que estamos quase lá. Temos quanto? 32, é? 4. É, hoje não. Eu tinha 14 na conta, que é sério mesmo. 32 menos 14, que Cássio já tinha na conta. Hoje eu queria... Vamos pra quantos? Quem é bom de matemática? Não, que 32 menos 14... Tu tinha 26 na conta? Tinha 14 na conta. Aí menos 26 dá 12. E eu tava na esperança da gente hoje comprar passagem, ó. Uma passagem pra ir pra casa, no máximo, né? É. Precisamos pagar o estúdio. Pagar o Uber. Pagar os amendoins. Porra, é. A coca. 16 é só os amendoins e a coca. Ô, velho, cadê o dinheiro aí? Eu só vou contar piada engraçada quando mandaram dinheiro. Superchat? Leia pra mim, por favor, que eu não tô conseguindo enxergando, não. Com o microfone, né? Abençoado. Todo dia você vem pra cá e não fala no microfone. Todo mundo quer ser o pai da criança. Só tô falando o quê? Caio Penha, 2,20. O pai sou eu. Beca, conte a verdade sobre nós. Será? Será que o pai... Eu vou ver quem é o pai. Não vou revelar pra vocês, mas eu vou ver quem é o pai. outro mandou aí. Outro superchat falou o quê? Calma, deixa eu terminar. Eita. O nome do pai começa com P, de pai. Ai, que bosta. Traz o Panzão pra substituir o Cássius. Superchat, Eduardo Costa Cordeiro. Não tenho como acompanhar a live, mas vou deixar um money mesmo assim. Um abraço. Ele falou money, mas mandou em reais. É, tá errado isso aí. Só vai falar money se mandar em dólar. Boa, Rebeca. Mandou quanto? 5 reais? Valeu, parceiro. Muito obrigado. Dá pra mandar mais, hein? Ó, mandaram ali. Esse número do Pix tá errado. Não, que tá chegando Pix, né? 2, 9. Rebeca, você tá errando, né, Rebeca? Ó pra Rebeca, rapaz. Desgrama. 8, 4, ei, se vocês mandaram... mandaram o Pix pro número errado... Por isso que só entrou 32 reais até agora, pô. Foi por isso. Vou inovar. Estão mandando pra outra conta. Vou baixar o Tinder aqui, que a gente vai arrumar uma convidada e eu do Tinder. E vou baixar o do Tinder e o do Grindr aqui. Ou dos gays. E aí, vou falar, chega, vou baixar o aplicativo dos gays e falar assim, e aí, vamos fazer uma viagem pra Uganda. Eduardo mandou, minha tia tá aqui na sala comigo. Manda um abraço pra ela, Abner. Um abraço pra tia de Eduardo e um beijo... Se você for solteiro. Eita. Deixar o quê? Vamos lá. Deixou um superchat sem ler? Sim. Tem mais notícias aí, man? Você que veio cheio de notícias. Ixi, quase vazou aqui o nome do pai. Caiu. Eu mandei um abraço, né? Eu mandei um abraço pra tia dele. Só um abraço. É bom como... Falou o quê? É, o nosso nível aumentou, a galera tá reclamando. Ah, em reais, ignora. Ignora. Vamos. Rapaz, eu baixei o Tinder, hein? Hoje eu vou ver se eu consigo dar um match com alguma nega aí e vou chamar ela pra ser entrevistada. Mas tu vai usar foto? Oi? Tu vai usar foto? Claro, é melhor mascarado, né? Vou botar a foto do Fred. E vou baixar o de gay também, não se preocupe. Ó, é... oh, a Rebeca ficou revoltada com esse assunto, viu? Baixei o Tinder. Mostra aqui na tela. Yuri Massal. Quem será o pai de... Yuri Massal com S ainda. Yuri Massal é foda. Yuri Massal foi sacanagem agora, pô. Não tem como fazer enquete não, né? Disso não. Baixei o Tinder. Rebeca... Qual enquete? Vocês querem saber quem é o pai? Todo mundo quer saber, até ela. Criar uma conta no Tinder, viu, Rebeca? Pra fazer essa brincadeira. Você permite? Não. Não, ela responda não no microfone, rapaz. Pelo amor de Deus. Pau mandado. Pau mandado. Pode não ter pai, mas tem mãe. Então. O que é que tem a ver? Porque eu tenho uma filha, não tem como ficar pegando o microfone. A filha tem pai sim, eu acabei de ler aqui, ó. Para. Daqui a pouco. Para tudo aí. Eu já sei quem é. É. Eu já desconfiava. Vamos... Mas eu já sei quem é. Vamos terminar, vamos entrar no comercial agora que a gente volta com as mulheres e outra energia. Porque tá baixa ainda. Tá baixa a energia, tô sentindo energia aqui baixa. Vamos entrar no comercial, rapaziada, aqui, ó. Vamos pro vestiário. Vamos trocar uma ideia com o time. Já botou, já... Ok. Voltamos, pessoal. Vamos ser sinceros, assim, o começo foi uma merda do programa hoje. Ninguém percebeu, pô. Ninguém percebeu. Ninguém saiu, ficou todo mundo acompanhando aí. Vamos aplaudir as nossas senhoras. Rebeca Borges, minha esposa, e a Açucena, namorada. Apresente a sua, que eu apresento a minha. Então, e a gente é donos, é? Oi? Machista. Novamente. Tá me ouvindo? Tô agora ouvindo. Tô. Que foi? Qual é o problema? Não, apresentar novamente. Você me apresenta e ela apresenta. Mulher falando, aqui. corta o áudio. Essa aqui é minha esposa, Rebeca. Bora dar um beijo. Ai, que baixaria. Essa aqui é minha namorada, Açucena. Passa a língua. Não, é que... Ela gosta de Socelinho. Ela tem dois dele mesmo. Eita! É isso aí, vamos começar a assédio. Para tudo aí! Sim. Você quer ver? Vou revelar pra mais uma pessoa nessa mesa quem é o pai de Maria Cecília. Você vai deixar os caras falar que... Você ainda vai participar dessa brincadeira, é? Não, eu tô curiosa. Eu sei que o pai é você, mas eu continuo curiosa. Tá saindo o som de Rebeca aí? Tá saindo meu som? Oi, ó. O quê? Descobriu quem é o pai. Descobriu quem é o pai. Tá tô ouvindo, não. Tá você quer descobrir quem é o pai de Maria Cecília? Fica até o final dessa live. Manda um pix, manda perguntas, manda superchat. Boa. Tá, vamos lá. Eu tô viajando, tava... Pessoal, o Cássius fumou da minha maconha hoje. Eu tô com TDAH. Ao som do cabeça de gelo. Olha a pedra. Mas ele não é broxa. Não, ele pode ser assim meio lerdo, mas broxa não. É. Ah, os caras tão falando todo comediante negro, a filha do Jordan Mateus chorando no fundo. Ah, se arrumar, mesmo. Só fala que minha filha é filha de comediante negro. Palpites. Você já sabe quem é. Tom, quem tu acha que é? O pai de Maria... Ah, Tom já sabe, ele que imprimiu, meu Deus. Também fumei da minha maconha, pessoal. O pai de minha filha sou eu, rapaz. Olha lá, olha pra mim, né, filha? Sei não, hein, sei não. É Rebeca, você não quer falar nada pra ele, você não quer revelar nada. Você falou sobre... No final da live, se chegar a 500 conto de Pix, eu revelo. 500 quem é o pai? Quem é o pai? É não, eu já tenho aqui quem é o pai. É sério, você é o pai. Eu sou o pai, claro que eu sou o pai. Pai é quem cria. Sim, tá. Aí nessa piada que você fez, você acha que eu sou o alvo, mas você sai como rapariga, você é bestalhado. Na piada você tem que ofender o outro, rapaz. Não é se ofender, não. Entendeu? É. E a Bárbara, eu pego mais gente que tu. É, foi naquele dia, Bárbara. Eu pego mais gente que tu. Tá, a gente tá na Noruega, na sociedade, como esse moleque sociais. Não, aqui a gente é machista, irmão. O moleque pega muito cara, é rapariga. Sim, cadê o roteiro das perguntas? Primeira pergunta. Vamos tudo lá. Que você preparou aí, que eu sei que você preparou muita coisa pra essa live. O programa foi muito preparado. Primeira coisa, eu vou perguntar pra você. Não, pra vocês. Sim. Eu pergunto pra você pergunta pra Rebeca. A mesma pergunta. Não, então cada um faz uma pergunta pra gente. O roteiro tá muito bem ensaiado. O que foi que mais chamou a atenção em Abner? O que foi de Abner que mais chamou atenção? Já sei, essa tatuagem horrorosa aí. Mas a segunda coisa... Ela morreu um dia desse, a avó dele. Ah, ela contou uma... Foi, eu já conheci ele antes de ter a tatuagem. Isso. Como é? Foi o dinheiro. Claramente. Que tava faltando. Vocês estão juntos há quanto tempo, a cena? Não lembro. Vamos revelar hoje quem é o namorado dessa cena. Para tudo. Já eu li os pix. Vamos continuar, que agora tá entrando na vibe. Viemos combinando hoje, você percebeu? Foi. Não foi de propósito. Foi. A gente se vestiu no escuro. Um probleminha técnico. Por que vocês se vestiram no escuro, né? Pra quem não acompanhou as outras lives, né? É, rapaz, vocês são um casal. Energia cortada. Não resolveu esse problema ainda. E não vai resolver hoje. Tive que arrumar um emprego pra gente resolver esse problema. Foi o primeiro dia de trabalho dela. Parabéns! Alguém trabalha, hein? Alguém tem futuro. Alguém precisa trabalhar. O que ela viu em mim, ela não respondeu, mas o que eu vi nela, vocês já perceberam, né? Ela respondeu não. Agora pergunte pra gente, Abner. Peraí. Ela nem respondeu. Ah, foi verdade. 2:20, caiu pena. O pai é Tiago Ventura. Aí dentro. Daí é coca. Quem será o pai de... Tu vai fechar pra me dar, tá? Não, pô, você é viado. Vai. O carpete, velho. O carpete. Não, pô. Já aconteceu um problema ali com o Tom, que eu não vou revelar. É, pra quem você... Se chegar a R$500, eu digo. Oxe, revela aí. O patrão dele não tá assistindo, não, tá doido? Tá sim. Tá sim. Não, deixa pra lá. Isso aí. Quem tiver uma parceria de pedestal de microfone... Eu consigo trabalhar mais não, velho. Esse aqui que é do bom? É. Cheguei a essa conclusão essa semana, meu, que eu não consigo mais trabalhar. Depois que ela arrumou emprego. Depois que ela arrumou emprego. Não suporto mais patrão, velho. É. Patrões são malucos. É, cara. Só acredita que eu tive um patrão que botou uma câmera que dava pra ele ouvir e falar com os funcionários. Achei muito estranho isso. É muito interna essa piada. É muito interna. Achei muito esquisito. Sem avisar os funcionários. Alguém sabe aí se eu posso... Tô brincando, minha gente. Ficou no passado. É. 106 espectadores simultâneos. Vamos lá, vamos subir o nível dessa live. A Açucena ainda não respondeu. Não, o que foi que você viu? Ela tá procurando ainda alguém. Tô pensando. Procurando. Tá meio tarde pra você ver que você... Olha, ele disse Gabriel Farias falou, a Açucena se apaixonou pelo radinho que ela viu no calcanhar do Abner. Radinho... Acho que foi, viu? Ah, vai... Chamando de a menina. Já vi que Rebeca sou financeiro, sou tudo aqui. Esse menino, meu Deus do céu. Eu quero que ela responda, mas... Eu também quero, viu? Daqui a pouco. Se chegar aqui antes de fixo, a Açucena vai revelar o que viu em Abner. O que não veio aqui, né? É difícil, hein? Ela não respondeu mesmo, coitada. Não tem motivo. Não tá esperando você responder. É, estamos aguardando. Não sei, muita coisa. Olha que desculpa. Profundo, profundo. Deixa muita coisa. Tinha aquele usa droga. O cara que usa droga não tem essa potência sexual. E você, e você? O quê? O quê? Você. Não, eu que pergunto, eu que pergunto. O que é que você viu em mim, Cássius, que lhe chamou a atenção? Pois é. Era uma competição que ele fez assim com o dele. Era pra você fazer com o seu. Ah, o meu? Não tem uma treina aqui, não dá. Não dá, né? Tá, pra medir a distância da sua casa pra farmácia. Tá, e você, Rebeca? O que foi que você viu em mim? Fala. Tem muitos motivos, né? Pode falar. É difícil, né, Rebeca? É muito difícil. Eu sei. É. O nariz, de primeira. Não, é sério. Ele... Tô até emocionada, amor. Gentil, educado, menino bem criado. Isso aí, o que pode mais? Não parecer, mas é. Que eu sou... E o que você viu que lhe chamou a atenção no pai de Maria Cecília? Não, se chegar aqui, eu digo, chegando a R$500 de Pix, eu vou dizer. Hoje revelaremos. Se preparem. Rapaz... Hoje você ainda tá contribuindo com isso aí. Não, tá não. Dizendo que a única coisa que eu tenho... Eu não tenho nenhuma aposta, só tenho minha filha. Então. É, que quando fizer... Que foi? Tá chorando, chamando a mãe, meu Deus. Que é o pai, Cecília. Ô, prima, vai dar uma voltinha com ela, por favor. Eu vou... Ó, teve um superchat. Manda mais 5 se divulgarem o Insta das mulheres. Oxi. Bruno Silva Almeida. Arroba sua mãe, aquela rapariga. É assim, Bruno Silva Almeida. Arroba sua mãe, aquela rapariga. É o Instagram delas. Vou ler aqui os caras. Mandaram uns pics aqui, tá? Felipe Dayan mandou. Gostaria de saber se você passa pela mesma situação que eu quando no coito com a minha esposa, puérpera, sai leite do peito dela. O que acha? É o que? Não, peraí, me perdi. Ele escreveu mal aqui, viu? Sem uma pontuação, ele meteu aqui. Gostaria de saber se você passa pela mesma situação. Parece um porteiro nordestino falando daquele de total, mas vou ler aqui como se tivesse pontuação. Gostaria de saber se você passa pela mesma situação que eu quando estou no coito com a minha esposa puérpera e sai leite do peito dela. O que acha? Ele quer saber se acontece a mesma coisa com tu quando tu tá com a esposa dele. Isso. E sai leite do peito dela. Não. Agora. Quem é a esposa dele? Não, não sei. Agora. Você tá com a puérpera que é a esposa dele? Foi isso? É, não. Eu sabe que eu vou dizer pra você uma coisa aqui pra vocês. Disseram aqui, a voz de Abner tá muito alta e a de Cássius baixa demais. É que Cássius tá com a garganta machucada. Lá ele. 1, 2. Tá melhor agora? 1, 2. Ei som. Gui Lima mandou. É novato, o Tom. Aí tem que ter paciência com o Tom. Ele já quebrou aqui um negócio. Ele já quebrou, é... Que se chegar 500 reais de Pix, eu revelo. Sim, deixa eu responder, Felipe Dayan. 500 reais de Pix pra gente ajudar Tom. É. O Tom tá num prejuízo triste. Felipe Dayan. Cássius, ó, Gui Lima mandou. Cássius, sua mulher tem OnlyFans? Tem, da sua mãe. Aquela rapariga, Guilherme. Eu não sei nem o que é OnlyFans. Você não sabe o que é OnlyFans também? Não, você não é santa assim também. Você não sabe nem quem é o pai de Maria Cecília, você vai saber quem é OnlyFans. Saber hoje. É, não, tô brincando. Gabriel Faria. Cássio, sua mulher é casada? Quem é Gabriel Farias? É um virgem desses aí do chat, né? Sim. Esses caras aqui. É mais um cabaço. Tá certo, então. É. Tá bom, já. Jeff T. Barbosa. Jeff T. Barbosa perguntou, Cássio, sua mulher é casada? Oi? Tá. A minha mulher, ela é bissexual, ela é casada com a sapatona da mãe de quem tá perguntando aí. Sapatona é uma coisa tão antiquada, né? Sapatona, perdão. Já não Bulacheira. Tá mais, oi? Bulacheira. Já não tá mais monetizado mesmo. Não tá mais monetizado. Né? É. Pessoal, mandem perguntas. Fazer um quiz de casal. Boa, mandem perguntas pros casais, no caso, se de os casais, um casal de parra. No Pix, de preferência. No Pix, e no Superchat, exato. Pra gente fechar o mês. Sim. É, mas é importante pra fechar o mês do YouTube, pra receber do YouTube. Felipe Dayan tá falando aqui, deixa eu só falar. Deixa eu responder Felipe Dayan aqui. Não, mas faltam 3 dólares. Sim, pra fechar falta pouco. O YouTube. Se você passa pela mesma situação que quando eu tô no coito, sai leite. Eu passo sim quando eu tô fazendo, a gente tá fazendo negócio, é um pouquinho de leite. É bom, leite de minha mulher é doce. É gostoso. Eu tô falando sério. É bom. Tô sem engravidar. Não, ninguém precisa conferir, né? Não, ninguém vai. Não, só que vai tomar isso. Você falou. É, você falou. É bom, tome. Não, tome. Você tá me oferecendo. Eu vou, é sério. O que é isso? Ninguém vai comer minha mulher, não, rapaz. Eu fui o primeiro. Eu me orgulho. Eita, com disposição. Eu fui o primeiro da vida dela. E me orgulho mais ainda de ter sido o último a comer, né? Que é mais importante do que ser o primeiro é ser o último. Nesse meio tempo aí teve uma galera. Não, aí nada disso. Teve uma filha. Eu não tô brincando, amor. É porque essa tá engraçada, entendeu? É, não. Mas você tá ligado que você também tá na igreja. Você lidera jovens, então cuidado com suas piadas aqui. Eu não tenho nada. Você lidera jovens. Vocês querem saber o Instagram da igreja deles dois? Não. Essa é a arma que eu tenho pra me defender de qualquer coisa. Kaique da Silva Moreira mandou 20 reais e falou: agora sim, mandei 20 errado. Abraço de João Pessoa. Um abraço, Kaique Vieira da Silva. Peraí, ele mandou 20 errado pra outra pessoa? Porque eu acho que ele. Ah, devolveu. Vou tentar mandar, né? Alessandro Ribeira mandou 2 reais e falou: tem desconto se for as duas? Tem sim. Sua avó e sua mãe tá na promoção. Ó, Juan Pablo mandou: Abner e Açucena já fizeram trisal? Não. Ainda estamos conversando com a tua mãe. Ó, tem uma coisa que o cara que tem um relacionamento sério não faz. É homenagem, velho. Homenagem. Meu irmão, você tem. Como é que você tem? Como é que você tem? Uma fantasia. Tu não faria uma homenagem? Não faria de jeito nenhum. Como é que eu vou ter um homem casado? Não tem esse tipo de fantasia. Como é que um homem casado vai ter uma fantasia que a mulher dele tá presente? Mateus. Aí, Rebeca. Se for pra sonhar, tem que sonhar alto, rapaz. Olha aí, Rebeca tá dizendo agora. Se chegar a 10 reais, você revela o pai. Rapaz, você já tá também se empolgando. O Dan mandou 3 reais. Dan acaba com o dinheiro todo com a gente. 3 dólares, quer dizer. Fechamos o YouTube. Fechamos o YouTube. Esse mês vai ter dinheiro, hein? Obrigada, Dan. É porque tem que... O do mês do YouTube, pro YouTube pagar. Ah, tá. Ele mandou 3 dólares. 3 dólares. Valeu, Dan. Obrigado. Ó, Dan, você é o pai da criança? Você tá ajudando demais. Rapaz. Sim, cara. Faz uma pergunta aí, Rebeca, também, Açucena. Pode falar mesmo, desculpa, interrompi. Não, eu ia perguntar quanto tempo de live tem pra eu... Revelar o pai? 17 minutos. Faltam 17 minutos? Faltam 17 minutos. Faltando 17 minutos, vou revelar pra Rebeca quem é o pai. Vai revelar pra mim. Não. Vou revelar pra... Foi seminação. Vou revelar pros dois no final. Ou você acha que eu revelo pra ela agora e por último fica você? Não. Ou você já sabe quem é o pai? Você desconfia de alguém? Sou eu, rapaz. A menina parece comigo, a menina não... Ah, sabe por que a minha filha é minha? Ela tem muita coisa em comum comigo. Ela não trabalha. Ela depende da Rebeca. Ela depende da Rebeca. Ela chora quando tem as coisas que quer. A menina é minha filha mesmo, pô. Não é verdade? E não estuda. É minha filha. Tá bom. Não é não, rapaziada. Mas tem uma prova viva aqui hoje. O pessoal tava falando que elas iam contar os podres da gente. Ó. Quais são os podres? Que eu conto? Eu não tenho podres. Ah, no dia que você quis... Eu posso falar? Fale. Se chegar! No dia que ele quis fazer homenagem? Não, pô. Ele tá se fingindo? Que me matar por quê? Rapaz. Não, mentira, você não vai me matar. Aqui agora. Cássius entrou em depressão e queria se matar. Eu falo, o que é que eu falo? Não quero me matar, de verdade. Você quis me matar sim. Não quero me matar, não. Pra quem não sabe, eu tava bêbado. Não controlo. Não, escuta, deixa eu falar. Pode falar. Pode falar que eu vou falar a verdade aqui. Ó, o Cássius, ele é hipocondríaco. O que é hipocondríaco? Que tem pavor de doença. Eu era, no passado. Que tem um... Ah, que acha que tem a... o braço inteiro, pesquisa. É paranoico com doenças. Cadê meu cara? Ah, ele é assim. Os caras estão dizendo que eu proibi a cena de falar. Aí ele pesquisou como é que fazia pra se matar sem precisar, tipo, métodos convencionais. Enforcar. Como me matar sem sentir dor. Que mentira é essa da desgraça? Eu nunca fui depressivo, pensei que você ia falar da vez que eu tomei couro. Você... DR. A Rebeca tá mentindo. Você orou pedindo pra Deus levar a sua vida. Não, foi não. Ele pesquisou como é que fazia pra não se matar. Casos de família, hein? É sério. Quando foi que eu fiz isso, Rebeca? Que mentira da desgraça é essa, rapaz? Você para de me interromper. Eu pensando que você ia falar da vez que da menina que me deu gaia. Enquete. Cássius deve agredir Rebeca agora? É mentira. Sim ou não? Eu que vou agredir você. Cadê a luva da... Eu uma vez fiquei bebo, que a menina me largou, aí eu disse que ia me matar e ia cortar o pé. Olha que eu nunca ia se matar. Não, ele pesquisou como é que fazia pra se matar sem ser dos métodos convencionais. Pra que veneno? Pra que se enforcar? Nada disso. Aí ele pesquisou e viu que tem uma veia que passa pelo pé. Mentira. Isso é mentira, isso tá mentindo. Tentou se matar cortando o pé, velho. Eu queria me matar, mas não queria me matar, tá ligado? Aí eu fui no pé, eu cortar o pé só pra fazer um drama. Bebo, safado. Não, deixa disso. Isso eu tinha 20 anos na época. Você queria se matar ou virar o saci? 10 anos atrás, eu tenho 30. Eu tenho 30, que a menina me largou a cara. Rapariga. Eita, quase que derrubou, quase que quebrou. Você andava de gorro. Você andava de gorro. Quis arrancar um pé, você queria virar o saci. Ele queria se matar pelo pé, porque ele descobriu que tem uma veia que passa pelo pé, que chega direto no coração. Não tá vendo que era safadeza de corno? Não queria me matar, não, mano. Ele se cortou e falou pra mim, no outro dia que ele chegava pra mim pra contar. Que eu não fiz isso. Fiz altas loucuras, fumei maconha com surfista. Altas loucuras, cortou o pé pra se matar, fumou maconha, cheirou loló. Cheirei loló, foi. Cássius Ogro, um rockstar. Eu vou então falando em rockstar, é o rockstar dos homens. Márcio Ló mandou: Abner com a skin dessas não pode ser capaz de ter uma namorada dessas. Márcio, vá tomar no seu cu. Linardi, outra coisa? Linardi Salles mandou €2,49. Euro? Eu acho que é euro. É euro, velho. Cássius, não se preocupe, pai é quem cria. Pô, irmão, você tá na Europa viajando com essas desgraças aí, é, meu irmão? Pera aí, pô, é mandar um abraço. Querem que eu conte outra? O pai está aqui. Vá, essa já mentiu na primeira já. Vai, conte a segunda. Não. Vou baixar o Tinder. E quando você foi... já tem mais, porque ele foi psicopata. Posso contar essa que você foi psicopata? Não vou citar nomes. Psicopata de quê? Que você perseguiu a menina até o Leotel. Não, isso é mentira. Você também tá... Mateus, é verdade, minha gente. Eu não persegui, não. Eu fui, sabia que ela tava na festa, fui lá, que eu era corno. Perseguiu. A menina disse que não queria mais você perseguiu ela e foi pra festa. Oh, e aí ele ficou lá chorando, é sério, ele chorou. Pode dar cadeia? Se essa história continuar, eu não tô brincando. Não, acho que já prescreveu. Mas eu tô feliz que essa menina que não quis ficar comigo, ficou gorda. Engordou. Porra, que felicidade, cara. Nada não tem coisa melhor do que ver uma ex-gorda, irmão. É bom demais. Do que alguém que lhe humilhou engordar. Não, porra, mas ela é bonita, demais. Velho. É bonita. Mas é gorda, o que adianta? Sim, é. Mas ela não é tão gorda acabada, né? Não, mas ela tá gorda, né? eu já dá um recado pra vocês. Se engordarem, ó... Pegar uma branca. Tá só isso aqui, faltando pra pegar uma branca. Ó o Tinder aqui. Vou mostrar o Tinder aqui. Mateus. Vou aqui o Tinder aqui, ó. Mateus. Vou baixar também. Vá, não. Epa. Direitos iguais, sou feminista. Você não é humorista. Eu sou feminista, não importa, eu sou feminista. Você não... Isso é... Ah, é verdade. Feminista e Kang é tudo... Ogro foi corno mais de uma vez. Ih. Coloca aqui, vai, que o garoto também. Oxi. Estão me elogiando aqui, velho. Os caras... Tô pediado, hein? Eu vou bater nesses fãs, hein? Ô, Tom, diga que minha mulher é feia, eu vou mandar uma foto pra você botar na tela aí, Tom. Já sei até o que é. Boa, eu só vim daqui, mas eu já sei até o que é. Ei, tu viu a... Ah, esses caras fizeram uma montagem. Os caras fizeram uma montagem no episódio de Bárbara, muito engraçada. Ok. Tava com a... Não. Fizeram assim. Deixa eu procurar aqui pra te mostrar. Sim. Rapaz, os caras... Acho que eu já sei. Não, foi de raiz ou foi de... Foi de bacon. Junior Beco. Olha. Passece, tá ali brincando. Não olha não, senão vai chorar. Sim, mais coisa. A Açucena, lança o podre de Abner aí também, que você não tá falando muito. Pode soltar, Açucena. Solte aí. Porra. Eu tenho uma pergunta, Qual a pior coisa de ser namorada de um comediante? Já resumiu a resposta. É. Ele ser comediante, né? Boa, é bom assim que apoia a carreira. É bom assim, ele bota o cara assim pra cima. Mesmo. Ele testa piada com você, Aço? Não, graças a Deus. Ixi, que inveja. Deixa eu ver. Eu queria ver, não. Aí, ó. A imagem tá na tela. Agora... ah, olha ali, ó. Ele ficou muito bom. Aí tiver o filho, o bebezinho nascer com essa... Tem um filtro, não tem um filtro que Dan fez. Tem um filtro. Ó, o Cássius, ele testa piadas comigo. Sinto muito, Rebeca. É o dia inteiro. Eu não testo piada com ela, eu tenho vergonha, né, velho? Testo piada com ninguém. É mesmo? Uma ou outra que eu conto assim, mas eu tenho vergonha, velho. Cássius testa o show inteiro. É, eu testo o show com ela. Ela disse se a piada é boa, se a piada é ruim. Ela conta na minha cara mesmo, eu fico feliz. E no dia que eu disse que a piada era ruim, você disse que não era. Não, a piada não é ruim, não. Você que não tá sabendo avaliar. Eu, tá bom. Aí eu contei no show e ninguém riu. Aí volta o cão arrependido. É, realmente. Ah, no tempo de stand-up, elas estavam com a gente, né? É, elas estavam. No tempo de stand-up, quem trabalhava na recepção era a Rebeca e a Açucena. Ô, Tom, pode tirar a foto, por favor? Então, a Açucena permanece entre nós. E aí? Não ganhavam nada. Não ganhavam trabalho de graça pra gente. Assim como todas as mulheres. Mas, e aí, o que é que vocês acharam da experiência de trabalhar com a gente no stand-up? Na produção. Pode falar. Às vezes era engraçado, né? Às vezes era engraçado. Um show de comédia. É. Não, eu tava... Mas eu já sabia as piadas de cor, já. Depois de um tempo. Tu ria? A gente combinava de rir, não, sério? Era, claro, né? A gente ficava rindo bem alto. Quando ninguém ria, a gente aplaudia. Então. Revelações aqui hoje. Eu nunca soube disso. Não, é sério, várias vezes. A gente já sabia de cor, eu já sabia as pedras tudo do Abner. Também. E eu ficava vendo a Açucena, eita, que piada boa. É, já fez muito show pra ganhar o quê? R$2. E aquele show que vocês fizeram pra ganhar R$2 de cachê? Pô, aquele... A Rebeca disse que a gente não dava pra comprar uma agulha. Pô, meu, aquele show foi triste. Foi, ganhou R$2. A gente foi um show e ganhou R$2. Trouxe um comediante de fora, que era pior do que a gente. E ele ganhou 300 conto e a gente ficou com R$2 de lucro. Ai, nunca mais, meu Deus do céu, stand-up. A gente também produziu o show com o Santiago, que a gente tomou toda venda até hoje R$200. Santiago Melo. Ele tá assistindo, velho, agora, nesse exato momento. Oh. Cássius tá devendo R$200 a Santiago Melo, rapaziada. Cobrem a Cássius. Aquele que é feião, pessoal. Aquele que faz fãs de Santiago. Eu devo R$200 a ele. Sabe por que ele tá doente até hoje? Cássius... Ficou deficiente que eu tô devendo. Cássius não pagou. Eu não paguei, o cara ficou deficiente. Se fosse por isso, meu irmão, se cada dívida minha a pessoa ficasse deficiente, o Teleton tava mais lotado ainda. Então, o Brasil... se fosse comigo, aí os caras da Equatorial tava tudo mancando. É bom demais. E aqui, eu tô tentando pensar uma piada pra aquele fã seu que tá com HIV, é uma bactéria no cérebro. Tá bem, viu, irmão? Um fã meu mandou mensagem dizendo que tava com uma bactéria no cérebro e HIV e pedindo pra me fazer piada com isso. Faça logo, hein? Eu já fiz aqui. Não demore muito, não. Deixinho. Ô, irmão, brincadeira, você não vai morrer, não. Fé em Deus, não. Eu sou politicamente correta, Aquila. A Rebeca tem limites. Eu sou politicamente correta, feminista. Você é feminista o quê? Você se raspa, você... Suas amigas achavam que eu era machista, que eu era não sei o que e tal. Você não estavam certas, né? Então... Que eu batia nela, essas coisas, que eu ia bater nela. Uma mulher no show uma vez não falou para ela ter cuidado, que eu fiz uma piada de estupro. Me chamou no canto e falou... Aí foi avisar a tua esposa, cuidado para o teu marido não te estuprar. Não, sério, ela me chamou no canto. Ela deveria avisar desconhecidas, né? Ela me chamou no canto e falou, tipo, meio que deu um sinal. Foi. Deu sinal, ó. Tô junto. Não fique sozinha. Estamos juntos, não sei o quê. Somos fortes, somos mais fortes. E assim. Foi aquele show, porra. Foi no... Como é naquela casa dos argentinos? É o lugar. Que eu fiz aquela piada de... Que eu falo que eu namorava uma criança. Eu namorava uma criança, eu entreguei a piada, porra. Vai de novo. Eu falei que eu namorava uma menina, mas ela não sabe. Logo, logo ela vai saber, assim que ela tiver idade pra isso. Ela começou a gritar, pedofilia, pedofilia. Eu fiz uma de pedofilia também, que pediram pra me parar, a garçonete. Pediu pra eu nunca mais contar. Eu fui... Foi muito automático que ela veio falar comigo, né? Ela fez, sabe aquela tua piada de pedofilia, que eu falo que eu namoro uma banguela e a diferença de idade... Tá no meu Instagram essa piada, né? Aí ela veio falar pra eu parar de contar. Aí eu disse, não, velho, não posso parar de contar uma piada só porque uma pessoa se ofende. Eu vou deixar de contar uma piada de gorda só porque você se ofendeu. E ela era gorda. Mas eu não fiz isso de propósito, tá ligado? Eu só fui dar um exemplo. Ficou um climão. Lindo. É, e garçonete gorda, hein? Essa daí cuspiu na nossa comida no dia. Mas isso acontece muito com você, de você tirar alguma resenha e ter a pessoa lá, o avô da piada tá lá e você sem pretensão nenhuma afeta. É, eu tenho uma tendência de ofender as pessoas naturalmente, tenho esse talento. Infelizmente, assim. E aí fico eu lá, com minha cara pedindo desculpa. Não, não foi bem isso que ele quis dizer. É advogado, foi que nem naquele dia, porque eu tava na faculdade, né, conversando assim, falando sobre isso. Sobre a capacidade que eu tenho de fazer umas gafes sem querer, né? Aí eu tava falando assim, meu irmão, velho, se eu falar uma piada de cadeirante só no meio dos meus amigos, do nada aparece um cadeirante. Se eu falar uma piada de gordo, sem ninguém tá gordo, do nada aparece uma piada, um gordo no meio. Meu irmão, é capaz agora de eu fazer uma piada de viada. Chegou um menino que era gay. E ele continuou. Ele continuou falando. Eu continuei falando, e irmão, olhando pra ele. E ele achando que eu tava achando a maior graça. Oh. E eu... Ô, Céssi hoje tá... Ô, amor... Céssi tá doida pra descobrir quem é o pai dela, obviamente. O Juan Pablo perguntou aqui, quanto Abner pagou pra Açucena não falar os podres dele? Eu não tenho podres. Ele me dopou, esqueci tudo. Olha aí, ó. Eu sabia. E eu vou contar um podre dela. Não podre dela não, mas vocês lembram que no show de stand-up a mulher que roubou um beijo dela? Foi, velho. Quê? Vocês não lembram, não? Tava, Rebeca. O quê? Não! Que a mulher roubou um beijo dela no show de stand-up. Eita, tomou gaia de mulher. Tomou gaia de mulher. Eita, informação pesada. Namorada da Açucena. Foi mesmo. Ó, lembra aquela advogada que foi profetizar pra gente? Que tava bêba e aí chegou pra gente e falou... Cássius, Abner, eu vi alguma coisa diferente em vocês, com um bafo de cachaça da desgraça e profetizando. Deus me revelou que vocês têm um grande futuro. É o nosso futuro. Fazendo live pra ganhar R$32. R$32. Chegou, o futuro chegou. É. Aí chegou nela e fez assim. Ai, você é tão linda, sua sobrancelha é linda. Vocês não lembram disso? Não, não tava. Tava grávida. Foi. Teve um período que eu passei grávida. Ah, e ela era bonita? Pergunta pra Açucena. Não sei, velho. Assim, tava escuro, eu acho que ela tinha botox, tá ligado? Tinha botox? Tinha botox? Tinha. Como foi que você sentiu botox? Não foi um beijo, foi uma bochechada. Era muito estranha. Mas parecia ter dinheiro. Aí já dá pra pagar. Na hora, foi do meu lado. Liga pra ela, foi do meu lado. Eu tava sentado aqui, foi do meu lado. Na hora eu não soube o que fazer, muito bem. Se fosse um homem, eu saberia o que fazer, né? Quebrar a garrafa e enfiar no pescoço dele. Mas uma mulher, eu fiquei meio sem reação. Fiquei, pô, se eu agredir ela, eu vou ser preso por agressão à mulher. Ai, mas se eu deixar também, eu vou ser corno. Aí eu preferi ser corno. O que é pior? Pergunta no chat aí, ser corno de homem ou de mulher? Não tem como perguntar, não. É, não tá sem ninguém na produção. A diretora agora. Não tá. É, a diretora não tá lá. Beijou a Greta. Vocês falem aí, então. Quanto tempo de relacionamento vocês têm? Você não lembra, não? Mais ou menos? Sim, 2 anos e alguns meses. 2? Ah, tá cedo. A gente tá naquela fase, tem quase 10 anos. Cedo eu já acho 2 anos e eu acho 2 anos uma porrada. A gente tem quase 10 anos junto, mesmo. A gente já tá naquela fase. A gente já tá naquela fase que abandona a depilação. Que o casal. Eu ainda não cheguei na fase do brocha. Não, ele não é brocha, não. Sério, broxa, ele não é broxa. Só tô peludo, né? É incrível, né? Isso, ele não é broxa. Todo homem que é casado aí sabe que a cena mais comum do cara ver a mulher assim, ó. O clima pesou de uma forma nesse estúdio, pessoal. Não, velho, não. Vou embora. Namorado. Quem tá aí há mais de 5 anos de casamento? Vocês já ouviram falar em exposição? É o que acabou de acontecer aqui agora. Mateus, você vai ter que desmentir isso? Parece que tá catando arroz. Como é que eu fico agora? Foi não, pra isso moral, que você... Na moral, eu tô me expondo, tô dizendo que eu tô cabeludo. Você... Ele fala como se aliviasse bastante isso. Não, amor, relaxa. Relaxa, amor, relaxa. Eu que tô cabeludo. Natural, somos um casal casado. Mas ele não usa perfume não, mas é sério. Depois que ele começou a namorar, passou o quê? 3 semanas, eu acho. Ele parou de usar perfume. É sério, ele parou. Não, gastar dinheiro com a mulher de casa, irmão. Mateus. O dinheiro do perfume foi pro Viagra. Precisa não, meu filho. Eu nunca brochei, não, irmão. Precisa não. Com Rebeca eu nunca brochei mesmo, não. Nunca não. De verdade, isso aí é real, né? Não? É real, sério. Só brochei com 37 anos. Ué, a senhora olhou com o olhar de mentira que você usa droga, irmão. O cara, a droga brocha o cara. Não vem pra cá, ei, não. Vale. É, você... ela tá rindo, A Abelha já brochou, não brochou? Pode falar a verdade aí. Pode falar a verdade, sem julgamento. Não foi exatamente. Broxou! Olha aí, ó! Não foi o chat, quem é broxa de verdade? Eita, e foi o quê? Não, como é que broxa mais ou menos? Acho que ele tava muito chapado e a gente só deitou e ficou lá, olhando um pra cara do outro. É broxa. Mas não foi porque, tipo, a gente não chegou a tentar nada, tá ligado? Broxou antes, broxou. Já com consciência, né? Broxou não, você não vai hoje não, irmão. A gente só aceitou que... Tá bom, então eu vou ficar aqui só conversando mesmo. Quando abre a boca é pra me desmoralizar, né? Beleza. É boa, broxou, velho. Não, é sério, broxou. Broxou. Porque, por exemplo, se você é doente, o que aconteceu com você doente? Tivemos uma filha. Tivemos uma filha, foi. Não era AIDS, era só uma gripe. Dá pra quando ele tava doente? Doente. Foi, minha filha veio de um dia no... Vamos descobrir quem foi que ajudou Cássius nesse momento. Esse momento que ele não tava conseguindo comparecer, alguém compareceu. Ah, é. E vamos saber quem foi. Bruno da Silva Almeida mandou R$5 e falou: a partir de agora vocês deviam deixar as mulheres apresentar as lives e vocês ficarem atrás das câmeras. Vai dar mais dinheiro. Beleza, Bruno. Se der mais dinheiro, eu concordo, viu? Manda tua mãe aí, também. Que eu deixo ela aqui na frente da câmera, ó. Raíza Maria da Silva Salles do Nascimento é pobre, muito sobrenome. Já leu esse nome todo? Mandou quanto? R$2? R$1. O que a mulher do Abner pensa quando estão no ato e ela vê a avó dele? Já perguntei isso aqui. Foi verdade. Yeah, pensou ela não consegue ver, né? Ela tá revirando os olhos. Boa. Ui! Ele gosta. Ó, Israel Schmitz Vieira, que é um espectador fiel aí. Um abraço, Israel. Cássius, fala sobre a live da intolerância, onde a Rebeca fala que a sua roupa tava feia. Foi engraçado demais. Sucesso. Engraçado mesmo. Reais, né? Ah, foi sinceridade demais ali. Ali foi a primeira vez que eu ouvi alguém dar essa notícia a Cássius. Porque ele não sabe... Ele não sabia, até ali ele achava que ele se vestia bem. Não, ele veio com a roupa velha. Uma regata velha, toda velha mesmo. Nem passou aquele velho que parece estiloso, não, mas era velho, que dava pra ver que era velho. Agora ela lhe chamou de velho e mal vestido. Mal vestido. Não, não foi não, amor. Você tem um estilo próprio. Tá com o cabelo branco, ó. Tô velho mesmo, cara. Ó, essa camisa aqui, por exemplo, ele só quer usar ela. Mesmo Vitória só perdendo, ele só usa essa camisa. Eu escondi essa camisa no ano novo, porque ele queria virar o ano com essa camisa. Ficou com raivinha. A revolta dele foi de sandália pro culto. Sou assim, eu sou enfrento o sistema. Eu sou revolta pura. Deixei em casa, escondi mesmo. Ele foi de chinelo pra igreja pra lhe fazer vergonha. Eu não vou pra igreja não, então. Você vai virar o ano sozinha. Aí ele, então eu vou de sandália. Foi assim mesmo, sem me tirar. Aí ele foi pro culto de sandália. Aí ficou todo mundo, menino, cadê teu sapato ali? Vocês estão conhecendo a intimidade do... Ogro. Foi assim. Eu fiquei olhando assim. Briga com a mulher e ameaça não ir pra igreja. Pessoal, falta só mais 5 minutos pra acabar a live mesmo. Poxa vida. Está tão legal hoje. O clima está lá em cima. Com certeza. E falta R$11 pra gente pagar o estúdio, hein? Manda aí, galera. R$11 só falta. Mais R$11. 11 mais... Não, filho. Você tinha R$12. Pessoal, não, velho. Alguém manda um pix aí de R$50, pelo amor de Deus. Isso aí é pra pagar o estúdio e a passagem e os amendoins. É. Eu acho que eu vou largar essa vida. Privar essa live de hoje, meu irmão. Pessoal, se você está... Pode ser a última vez que você veja esse conteúdo. Essa live de hoje não tá daqui. Eu falo tão mal de Tiago Ventura. 131 espectadores simultâneos. Não tem um roteiro, velho. Essa live não tem um roteiro. Não sei se é porque foi complicado. Com a gente, pô. Foi com a gente. Foi. Vocês cagaram porque as convidadas... Foi verdade. Foi isso mesmo, Rebeca. Foi isso mesmo. Vocês vieram pra quem fazer o quê? Saíram de casa pra fazer o quê? Eu tava fazendo um projeto lá da coisa. Isso me atrapalhou, né? E amanhã toda? Você fez o quê? Eu tava tentando escrever piada pro stand-up. Aí você cagou pra gente. Não, eu achei que eu ia ter uma inspiração hoje, que eu vim assim falando. Não, não, eu escrevi. Ele tava esperando que a gente contasse piada, Rebeca. É, não certa. Vocês acham que a gente ia fazer pergunta pra vocês? Era isso? Pois é. Não, pô, eu escrevi, eu contei piada aí no começo, pô. E com a gente, se foram boas, não sei, mas eu contei. Uma bosta. Mas eu sou pago pela tentativa. Não, tô brincando. É. O cara vai ficar triste. Foi não, sério. Eu vou ficar triste. Cássio chorava quando eu fazia um show ruim. Ele chorava, é sério. E ninguém falava com ele, não. Ficava triste. Mas falava assim, mas é assim mesmo a vida, né? A gente nem sempre... Nós já desistimos dessa live, então agora a gente só vai conversar mesmo. É, vamos, essa porra hoje tá ruim mesmo. Ele falava assim... Os moleques vão voltar a comer sal, porque amendoim não vai dar, não. Véi, não tem como não, porque compraram 5 pacotes de amendoim, véi, também. Vocês sabem que não tem dinheiro. Ainda, ainda a diretora sofre aqui, mandem pix, pelo amor de Deus. A gente vai voltar pra casa, véi, na moral. É, Michael Constantino falou que a Açucena era o nome de uma periquita que eu tinha. Vai se fuder. É o nome de uma periquita aí, ó. Já foi mesmo. É aí. O nome de uma periquita que eu tenho agora. Meu Deus, que poder também voar. Mas acabou a live. Sim, e aí o quadro do Tinder vai rolar? Não, né? É só pra brincar aqui com a rapaziada, pô, pra ver. Opa! Pedro Vitor, o Abner quer amendoim pra não brochar, R$10,90. Não dá não, filho. Esse é Pedro Vitor, o designer da gente? Não, né? Da gente, não. Se vira aí, se o cara é seu. Pedro Vitor, se for você, meu irmão, manda um abraço. Pessoal, se não for Pedro Vitor, se for Pedro Vitor, segue Pedro Vitor aí, que ele faz o design da gente, as thumbs. E ele é um cara super talentoso e que tá com a gente desde o começo. Viu? Vou revelar quem é o pai de Maria Cecília. Aí chegou dentro. O momento. Aí dentro. Primeiro pra Rebeca. Que essa piada seja boa pra salvar a live hoje, meu Deus. Rebeca, dá uma olhadinha aqui. Pera. É polêmico, é polêmico. Aqui você vai entender. Ah. É. Quem é? Não parece com o pai. Pelo menos isso. Vamos ver se Cássius descobre quem é o pai da filha dele. Deu um chute. É verdade, Rebeca? Eu que sou o pai, rapaz. Eu que sou o pai da minha filha. Você concorda? Supondo que você não seja o pai. Se numa realidade paralela não fosse o pai. No metaverso. Chutem aí no chat, quem é o pai de Maria Cecília? Olha, Pedro Vitor disse que era ele. É ele? Não, ele não é o pai. Ele é o pai. Ele é o pai. Não. Pô, você me... Não, ia ser foda. Aí você me dá cigarro, é beleza. Mas dá cigarro com um rapaz branco... Não, eu me revoltar. Agora, tu que é mais humilhante? Tu magalha de uma mulher ou de um designer? Pô, mas você fez essas piadas boas no começo. Hoje você tinha que salvar a live, pô. Eu não me preparei. Aí porque no começo... Porra. O amante não tava aqui, né? É. Não. Pedro Vitor, um abraço, meu parceiro. Melhor Ian design. Mandou, amo vocês. Quem? Ian. Valeu, Ian. Um abraço. Beleza, Ian. É isso aí. Tamo junto. Ian, não te amo não, mas eu vou responder quando eu tiver. Falar, amo você. Fala, eu também. Mentira, nem ligo. Se o pai estiver na live, por favor, também se pronuncie. Ó, uma dica. Não, vou dar dica não. Ela tá votando eu. Quem? Eu. Quem vocês acham que é a pessoa que a Abner disse que é o pai da minha filha? Quem vocês acham que é o pai de Maria Cecília? Já sei, os caras botaram ali, é Léo Lins, ele botou Léo Lins. Vocês sabem? Ele botou Léo Lins, só pode ser. Quem botou ali? Léo Lins. Juan Pablo. Ah, tá. Tiago Ventura. Não, Tiago Ventura, Gui Lima. Não, é mais fácil eu ser o pai do filho de Léo Lins. Léo Lins é mais garoto. Palhaço Amendoim é o pai. Palhaço Amendoim é o pai. Eu sei quem é o pai da minha filha. Eu sei, vou dizer que eu vou arriscar. Dilma Rousseff. Por quê? Não, foi fraca. Sabe? Hoje eu tô mal. Né? Não foi fraca não, explique, que nem teve. Explique. Vamos agora para o momento discercando a piada. Discercando. O que é discercar? Eu também não sei não. A gente botou uma cerca, depois tira. Ele meteu assim um entendível semana passada, que eu não sei se existe essa palavra, entendível. Discercando. Qual foi a outra que ele já meteu aqui, o seu Creyson? Eu já meti Síndrome de Estocolmo. Síndrome de Estocolmo? Então, e aquela pirâmide, como foi, amor, que ele tava lá embaixo? Ah, pô. Obelisco. Obelisco. Ele falou o artigo, como é o nome do bilisco. O cara chamou Obelisco de bilisco. Obelisco, pô, aquela torre que é meio assim, ó. Mas não é ela não, né? E não, nem era a torre de Pisa. Aí é bobo. Vamos fazer o prêmio Eduarda Bianchi, que ela falou... Quem é Eduarda Bianchi? Duda, que disse que Kim Jong-un que era da China. A menina veio aqui e disse que Kim Jong-un Eduarda Bianchi de sabedoria. Ca... Prêmio Eduarda Bianchi de sabedoria. Só as... Oh, meu Deus, sou a única pessoa aqui. E ele... Não, Tom, obelisco, eu... Que bilisco? Aquela torre lá, que é meio torta. Que é meio torta. Pô, tá foda, hein? Santiago Melo é o pai, os caras falando ali, ó. É nada, a menina é saudável. Ah, eu até que você não tava aqui, eu até fiz uma piada com a Arlindo Cruz, mano. Conta aí, conta. Que eu falei que eu boto o nome do meu pau, Arlindo Cruz, que ele tava meio todo. Eu nem botei esse corte no Instagram, que eu tô com medo do Shadow Ben, eu tô dando uma segurada. Tá com medo dos sambistas. Nem tenho medo dos sambistas. Já pensou se mandando na rua e encontra um grupo de sambistas? Vai fazer uma roda. É, vão chamar os orixás pra me atacar, meu irmão. E o Rez? Foi a galera... É, ameaçou vocês com um monte de coisa que eu nem sabia que existia. É, 5 minutos, hein? Pra live acabar. Vai, tem que revelar. Tem que revelar. Chegou o momento. Tá do lado certo? Você que esperou por tanto tempo. Maria Cecília, eu sei que agora você tá vendo esse vídeo com 18 anos de idade. Está louca pra saber quem é seu pai. E chegou o momento. Rebeca, tem alguma coisa pra revelar pra Cássius? Tô emocionada. Pai é quem cria. Rapaz. Uma clínica de muita credibilidade aqui, Marcel. Um teste verídico. Fui na... como é o nome da barbearia? Mutari. Mutari Barbershop. Peguei um cabelo de Cássius. Se eu não encontrasse lá, eu procurava no dente de Rebeca. Léo Lins, ó. Tomar no rabo, velho. Léo Lins o quê, rapaz? Léo Lins é o pai da criança. Que Léo Lins o quê? O pessoal também tá te chamando de Léo Lins, viu? Ah, mas eu não me incomodo com isso não, sei que sou melhor que ele. Ah, ele é fã, ele gostou. Sou fã não, gostei. Ele gostou, vocês viram que ele não ficou tão incomodado? Você é fã, amor, você é fã. Quem tinha dito já foi Juan Pablo aí, ó. Juan Pablo, você venceu. Sabe o que você vai ganhar? O curso de Léo Lins. Agora, olha. Que Cássius pagou R$500. Olha o que ele botou pra pagou simular o teste de DNA. uma letra de Arial, né? A letra tudo. Mãe, Rebeca, pai, Léo Lins. Realmente, a verossimilhança é uma característica muito forte. Verossimilhança é parecer com a realidade. Demorei um mês pra falsificar esse teste de DNA, que é real. É, esse aí realmente não tem só dúvida. Você olhar pra Maria Cecília e ver que ela puxou muito de Léo Lins. Por quê? Ela também não tem graça. Sem querer ofender sua filha. Não, tudo bem. É melhor ser órfã. Essa foi fraca, Juan Pablo mandou. Se você adivinhou antes, filha da puta. Ah, disseram que o Wilclan é o pai. O Wilclan é o pai? Não, o Wilclan, coitado. Ali é borracha mole. A gente fina, mas é borracha mole. Ah, que histórias que tá rolando na barbearia pra você saber disso? Não, é que eu sinto, ele é muito certo. Você sente, né? Vocês se identificam, né? Ele é muito certo. Um brocha reconhece honesto, o outro. Muito correto. Não, eu sou furão. Não é, Rebeca? Ó, Juan Pablo disse que vai fazer o curso do Léo Lins. Boa, Juan Pablo. Quem te perguntou? Mentira, ele falou assim. Aquilo lá mandou assim. Eu quero fazer piada engraçada. Abner é um gênio incompreendável. boa. Pleonasmo. É. Não, é pleonasmo. Então, pessoal, essa live pode não ter sido essas coisas todas, mas a gente é bom, então vai fazer o show. Não desista de ir pro nosso show em São Paulo, não. Quem tá guardando as piadas todas pro show, né, men? É, pô. Por isso que a gente não fez hoje aqui muita piada. Isso. Esperem tudo no stand-up, pô. Exato. Fala sobre o Apoia-se. Sim, vou falar agora. Se você quiser apoiar, vai lá no Apoia-se. Eu coloco assim, eu faço live com os apoiadores, fiz uma só. Mas beleza, vou fazer mais, que tá chegando equipamento lá em casa. A diretora fica cobrando, isso. Mas ele vai fazer. live para apoiadores, um Close Friends para apoiadores, exclusivo, conteúdo exclusivo. Eu já fiz, na verdade, teve, Dan participou, Dan, pode perguntar Dan aí. É, Macaco tava na live para apoiador e tá outra pessoa que eu esqueci o nome. E a gente, eu fiquei mostrando as piadas novas, eles riram muito. Fala aí, Dan, que você gostou da piada. Dan mandou pix. Mandou pix? Ó, Juan Paulo mandou, eu vou pro de vocês quando vocês vierem pra Recife. Também vai ter, né? É, vai ter Recife. Depende, né? É. Depois dessa live aí também. Antes vai ter João Pessoa também, né, man? Vai ter João Pessoa também. Provavelmente 21 de abril. Eita, aumentou, man. Vamos pagar. Dan... Daniel Silva de Souza mandou R$50. Vamos pagar o estúdio. Valeu, Dan. Obrigado, Dan. Mas... O estúdio também é volta. Vai dar pra pagar a volta. E a volta Uber. De Uber. Bruno da Silva mandou R$2,68. E o cachê das meninas. E o cachê das meninas. Tava precisando mesmo, viu? Porque a gente veio pra aqui. Teve uma pergunta boa. Bruno... Aí, ó. Escolha boa. Entramos... Ô, namorada do Abner. Vocês estão juntos há quanto tempo? É. Agora vamos terminar com a declaração. Quantos anos você tem? Pra não dar 2 horas, vamos terminar logo. Uma declaração aí pra sua mulher, Abner, que eu vou declarar a minha. Pra depois. Manda a declaração, é ao vivo. Agora você me pegou de surpresa, hein? Nossa. Meu amor, assim como você, eu sou um homem de poucas palavras. Tá chamando meu de feio. E as poucas que você tem, você erra, ainda fala errado. É bom não ter muitas palavras mesmo, não, que seu vocabulário tá fraco. Mas pode continuar, desculpa. Salvo essa, salvo essa. É. Valeu mesmo. Salvo essa, salvo essa. Mas... O meu amor por você é inconvencional. Te amo. Inconvencional. Pera, deixa eu ver se existe primeiro, que é... Inconvencional. Existe... O que é inconvencional, hein? Não, não, ele quer dizer que o amor dele não é que não se acaba. Que não se acaba. Ô, burro! Convencional é uma coisa normal. Convenção. Inconvencional é... Não, meu amor por você é inconvencional. Vamos ver primeiro se existe. Inconvencional. Ó, que não se enquadra nos padrões considerados convencionais. Fora do comum. Vocês estão vendo? Mas não é que não acaba. Isso é... Eu nem sabia o que é. Pode falar eterno, pra sempre. Pronto, foi muito bom. Ah, tá. Então, achei, mano. Lembrei. Deixa eu... o quê? Incondicional. Ah, era incondicional. Você falou inconvencional. Ah. Incondicional. Ah. Ô, velho, ele fez já, né? Aí tem um desconto. Bem. Agora é a vez de ela se declarar pra mim, né? É, vai lá, se declare pra... Já passei vergonha, né? Agora é botar os outros pra passar vergonha, né? É. Ele tem vergonha. Vamos fingir que você tá na casa de vocês, apagar a luz aí. É brincadeira, cara. Só pra soltar essa piada, pra você apagar, não. É o clima. É. Vai, amor. Vai, Açucena. Vai mandar uma mensagem pra Abner? Não merece. Depois de uma dessa, de falar inconvencional. Não merece. Agora a Açucena, uma pré-universitária, que passou em segundo lugar em economia. Não foi economia? Contabilidade. Segundo lugar em contabilidade. Aí tem que escutar. Ei, velho, peraí. Os caras estão dizendo que eu tô sequestrando você. Vai devolver essa vítima quando? Demonstre algum carinho aí por mim, pô, por favor, que tô parecendo um sequestrador aqui. Você tá bem, velho? Aí a Liz assim. Mostra aí que você tá aqui por livre e espontânea vontade. Com certeza. Ninguém me obrigou, não. Não, pô, mas ela tá aqui alisando a perna dele com o pé. Tá olhando aí, né? Ah, deixa eu fazer logo minha declaração pra acabar. Tem que ser bonita. Pra acabar, né? Pelo amor de Deus, tem que acabar, né, Cássio? Não, tem que ser bonita, vá. Não é qualquer coisa, não, Cássio. Faz de conta que a gente tá renovando os nossos votos de casamento. Não aceito menos que isso. Renovar, né? Ó, Leandro perguntou, Rebeca, como foi participar da homenagem com o Léo Lins? Vamos, se declare pra mim. Isso claro que é mentira. O Léo Lins é feio. É, acredita nisso, Cássio. Vamos lá. Rebeca. Oxi, olha pra mim, tá olhando pra ali, pro buraco da Ian mandou segundo lugar em contabilidade, segundo lugar no EJA. Como é que você sabe que ela passou em segundo lugar? Porque eu acabei de falar, velho. Oxi, tá doida. Homem. Meu Deus do céu. Rebeca. Tá vendo como é difícil se declarar pra alguém, velho? Muito difícil. Você pra mim é o norte. Você pra mim é azul. Vou voltar. Rebeca, você pra mim é o norte. Ó, se terminar em cu, eu vou terminar essa live. Ah, vou terminar assim. Vai terminar em... Não vai terminar em cu, não, porque eu já tentei ontem, não terminou. Nem vai, nem tente. Nem tente. Não, não gosto não. Falando sério, só piada, isso é coisa de... Mentira, você uma vez... Sodomita. É o quê, é o quê? Mentira, Rebeca, eu nunca pensei. Não, aí. Não, e você? Não. Poxa, claro que não. Revelação. Para. Tô fora, meu. Rebeca acabou de revelar que Cássius pediu uma dedada. Não, foi não, foi que deu a entender. Foi e deu a entender. Não, eu pedi... Também achei, viu? Eu tô fora, negócio de dedada mesmo, cara. E foi o que que ele pediu? Eu não vou dizer, vai expor. Não. Ó, foi isso. O quê? Vai expor a honra? A declaração é que eu gosto de você. Baixou o Gui Lima aqui. É. Não sei mais o que declarar. Fala, e pra que você lança a ideia de fazer uma declaração se você não vai fazer uma declaração? Ou vai? E respeita os seus 125 telespectadores que não desistem dessa 121, live. 121, hein? Caiu, hein? Você... Vamos, rapaziada, pode vazar daqui pra gente já vai acabar, começar a entrar nos assuntos mais expostos. Tchau, galera. É, não, vamos acabar. Agradeço aos apoiadores. Queria agradecer aos apoiadores. Queria pedir perdão pela live de hoje. Hoje a gente tá meio... Barreado. É, não vou se justificar, não. Hoje foi mais... A gente volta com o nível mais alto. Semana que vem a gente vai preparar. Não, meu nível foi bom nessa live. Volta aí, escuta minhas piadas de novo. Foi. Na próxima chama o Panzão pra fazer com você. Vai ter que chamar duas pessoas na próxima. E a gente sai. Olha o que tu falou, pediu uma lambida no olho. Ele já deu uma lambida no olho de uma mulher, sabia? Já, bebo. Na festa? Bebo. No olho mesmo. Não tudo é bebo, né, Mateus? Incrível. Tudo é bebo. E eu nunca levei dedada, não, que isso é coisa de gay. Eu tenho nada contra os gays. Só não quero ser um. É importante lembrar. Eu não sou o João, que depois eu nunca levo essa dedada. Nunca levei uma dedada, não. Ele, não. No São João. Ele tem um problema. Não, pô. É porque ele quando ele bebia, ele tirava a camisa. Sabia? Ele bebia e tirava a camisa. Era automático. Era um golinho de cerveja. Tô bêbado, vou tirar a camisa. Era assim que eu era Google Boy. E também ficava dizendo, vem pra cima de mim. Eu sou lutador de boxe e MMA. Ele deu um murro no ônibus uma vez. Em movimento. Ele deu um murro na árvore. Deu um murro no capô do carro. Subiu no carro pro cara ficar acelerando ele em cima. Como eu sou perigoso. Ele pegou uma mulher em cima da sinuca. Foi. Peguei também uma menina que tá... catando latinha também, que eu sou, inclusive. Que não tinha dente, ela era banguela, usava uns negócios no cabelo e tava catando latinha. Não tem fronteiras. Verdade. Não tem fronteiras, o negócio é isso aí. Comer mendigo? É muito antes de ser modinha. Cássius também, assim como Arthur Aguiar também, perdeu a mulher pra um primo rico. Tô fora. A diferença é que Cássius não ficou abatido, né? Cássius deu troco na mesma moeda. Pegou o primo dela. Lá ele. Quem é essa? Lá ele mesmo. Nunca ouvi essa. Oi? Eu também nunca ouvi essa, não. Primeira vez que eu tô ouvindo essa. Terminar com uma piada aqui, deixa eu ver, de casamento. Ih, tá competindo? Não, piada. Vamos terminar. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Terminar só apagar 2 horas. O Pedro Vitor. Pedro Vitor, ponto design. Isso, ele vai fazer o design do show. Ele fez o design do show que a gente vai fazer em São Paulo. Amanhã sai o link, tá, pessoal, do show em São Paulo, dia 6 de maio, no Bixiga Comedy Club. Compre lá e a gente vai fazer uma promoção pro primeiro que comprar. A gente vai sair uma saída. Depois do show a gente dá um rolê com essa galera. Oxe, eu sou puta agora. É VIP, pô, que os fãs querem contato. É VIP. Os fãs querem contato. Vai sair com quem? Não, com a galera. Não vai, não. Fãs que usam drogas de São Paulo. Manda uma DM lá. Essa aí é pra liberdade, pô. Oi? Essa aí é pra liberdade. Mas na liberdade é... Na liberdade só dá droga. É, na liberdade e produto eletrônico, que é só japonês lá. Pastel. E pastel de flango. É, pastel de flango. Pastel e drogas. Pastel e drogas. Agradeço a Mutari também. Japonês, pastel e drogas. Ah, queria agradecer a Bárbaros Barbers, que eu vou cortar o cabelo lá amanhã. Que não é tão bom quanto a Mutari, que eu vou cortar quinta-feira. A Mutari é melhor. A Mutari é bem melhor. Bem melhor. Discorda. Pessoal. Não, a Mutari é melhor. Eu não vou ficar discutindo, os resultados falam por si só. Vamos terminar, senão a gente vai ter que pagar 2 horas, pelo amor de Deus. Me incomodar. Um abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Me sigam no Instagram. Vai, agradece aí, vai. Agradece a vocês. Aí. Agradece. Valeu, aí, rapaziada. Meu Instagram é @BecaBorges. Também você pode me encontrar em @promo_. Que é a loja dela. Artesanato da Beca. Tem mais alguma roupa pra eu divulgar? Não, só isso mesmo. Não. Se tiver mais. Manda essa live pros amigos e diz assim: a melhor live do canal, em Caps Lock. Fala assim. Roteiro certinho, tudo enquadrado. É, roteiristas, mandem currículo na DM. Pode ser que a gente prive essa live, hein? Pode ser. Ah, não, vai privar não. A verdade tem que ficar aqui. Não, Rebeca, diga não, minhas redes sociais. Ah, não, essa cena é low profile. Exatamente. Oi, Pedro Vitor falou, o nome do grupo de fãs é Oi. É quem? O quê? Ô, pessoal, cria um fã-clube aí, pô, pra mim. Não entendi. Eu imaginava que quando eu fosse ter fã, ia ter umas páginas de casal, assim, dizendo Abner e Açucena, ia postar meu casal e não sei o quê. Véio, meta. Eu vim com esse objetivo. Oh, aí botei a thumb lá, os caras, Açucena, e tá nome feio da desgraça. Ei, velho, mas já teve um que colocaram uma foto nossa. Eita, junto. Fui, ué. Já saiu uma foto nossa na página de Chavosos de São Paulo. Foi, é sério, com uma frase, não foi? Foi, eu não lembro qual era a frase, mas... É muito adolescente, bem, né, paulista. Bem paulista, né? E aquele chavoso, aqueles funk de São Paulo. O funk do Rio é ruim, mas o de São Paulo, meu irmão, desgraça ruim da peste, meu irmão. Que vem aqueles caras, MC Pedrinho, MC Daniel. Aqueles caras são feios demais. Bora, véio. Se passar 2 minutos aqui, ó, vai ter que pagar. Falou, mais pessoal, real. Tchau, tchau, até a próxima. Semana que vem tamo aí, hein? Essa live se autodestruirá em 3, 2, 1...